Estamos de volta e agora é hora do babado. Maguinha, antes do nosso babado, deixa eu mandar um beijo e um recadinho de uma pessoa muito querida, que é o Nilson, que é um cantor maravilhoso, de uma voz poderosa. Vamos fazer uma homenagem? Você me vira a cabeça, me tira do sério. Adoro! Ele que é um músico que arrasa, disse o seguinte, que hoje, às 3 da tarde, daqui a pouquinho, vai ter um protesto, né? Que todo mundo vai se vestir de preto contra o decreto, dizendo que a culpa não é dos músicos. Então fica aí o recadinho que eles vão se reunir e aí a gente torce que tudo se encaminhe para o melhor para todo mundo, pra né, todo Maguinha? Mundo, verdade, desejo. Maguinha, vamos começar falando, claro, sobre o quê? A gente começa falando sobre o BBB, né? Ontem teve prova do líder. Sim. E como a gente tava conversando aqui nos bastidores, no intervalo, o líder da semana é o João, né? Que foi por várias vezes aí tajado de planta. Sim. E que a conversa dentro da casa, que ele iria pro paredão, né? É, segunda casa, né? Indicado pela casa. E aí, por sorte, minha filha, ele pegou a liderança. E a prova do líder foi como ontem, Maga? Foi de pura sorte, sabe? Desirê, foi uma prova que você pegava uma bolinha, um objeto, e lançava pra acertar no local que tinha a cor da bola. Caso acertasse, ganhava 100 pontos. Caso acertasse em outra cor, lá tinha o valor a do ponto, né? E aí, a dupla foi ele e a Camila De Luca, que foram pra final, e aí acabou que ele conseguiu fazer mais pontuação que ela, e chamou algumas pro VIP, né? Quem foi vetada na prova do líder, tá aí, ó, o João Felicis. Eu gosto dele, amiga, ele é uma planta que... Eu tava vendo, Maguinha, que as pessoas estavam comentando. Quando ele entrou, ele tinha essa história de que ele comentava sobre filmes, meio que alfinetava as pessoas no Twitter. E essa semana, inclusive, encontraram a tuitada dele falando sobre a VTube. E muita gente falou, nossa, eu senti eu queria ver essa pessoa lá dentro, né? Mas com humor mais ácido e tal. E até a Anitta falou, é, porque pela internet é fácil alfinetar os outros. Pessoalmente, não. Anitta, então, realmente, lá, ele não tá mostrando essa face dele mais de... Ele fica mais quieto, assim, é amigo de algumas pessoas, cozinha bastante, ele tem ficado bastante na xepa. Estava, né? Agora vai sair. Mas, assim, ele estava organizando, era quem ficava de olho nas quantidades, fazendo as comidas, sabe? Anitta falou certo, né, Desirê? É, acontece muito também de pessoas alfinetar até pro lado mal, né? Pela internet, que é facílimo, e né? E de cara a cara não faz, né, Maguinho? Como a gente esperava aí do Nego Di ser um pouquinho comediante lá dentro e que não foi nada, né? Mas aí o João, como eu tava dizendo, ganhou o líder e pegou a Thaís pro VIP, que ela não tinha sido VIP ainda, tava até toda tristonha. Triste. Pelos... Também a pobre não tá com sorte. Mulher. Escolheu de ficar com Fiuk. Fiuk vai pra lá e vai pra cá e não quer beijar a menina e dá um selinho mais morto do que... Tu tá entendendo? Mais morto do que ele, né? E a VTube e a Camila De Luca chamou, né? Disse assim, vem cá, vamos conversar. Ela foi desabafar ela. É, eu sei, eu gosto de ser trouxa mesmo. Porque ele não quer. Tá claro ali, ela fica insistindo, entendeu? E a Sara, né? Que é a líder anterior, tinha que vetar alguém. E ela não pensou nem um segundo. Foi, eu vou vetar a Pouca. A mulher, na hora, o olho de Pouca deu uma marejada assim. Ela ficou com a carinha mas assim, também ó, ela... aquela boca feita dela assim, enorme. Ela foi certa, Maguinha, porque Pouca com certeza vai retribuir. Foi o que ela disse, né? Eu vou vetar uma pessoa que eu sei que votaria em mim e tal. E aí, depois que a Pouca chorou, desabafou no quarto do líder também com as meninas, enfim. Quem será que o João vai indicar? Será que é Projota? Será que é Projota, Desica? Eu queria ter Lumina, eu acho que ele não indica que ele é muito amigo dela. Mas eu acho que se for Projota. Projota, se tiver, bate e volta, ele vai ter que contar com a sorte, porque senão ele sai. E Projota mais uma vez na xepa, né? Acho que ele tá revoltado. Eu não vi, nem comi, eu fiz amizade com a fome, vai. Vai não, meu amor, se lascou. Agora vamos mudar de assunto, sair um pouquinho do BBB, porque a Lívia Andrade ressuscitou o babado com relação à Pérola, né? Que teve aquela história que a Pérola falou que ela era amante do ex-marido, pai dos filhos dela, enfim. E aí, coloca em tela cheia aqui pra gente mostrar o pessoal. Gente, uma pessoa mandou uma mensagem pra ela perguntando o quê, Maguinha? Pô, a menina disse o seguinte, meninas, eu estou tentando me tornar uma blogueira e pra realizar esse sonho, vocês poderiam me seguir pra ajudar uma blogueirinha iniciante? Aí ela respondeu o quê? Aí minha filha veio a Lívia e disse o seguinte, faz o seguinte, olha, pega uma artista famosa, mente que ela foi amante e que foi o motivo da sua separação.
Ah, tem que chorar também. É importante mexer com os sentimentos das pessoas. Manda uns directs para os Instagrams de fofoca e pronto. Você vai ficar famosa, entre aspas, ganha seguidores e logo faz uns pub posts, já vira blogueirinha. Menina, realmente a Pétala, tipo, claro, né? Ela não tem... Esse comentário, Desiga, será que foi alguma foto da Lívia? Foi, eu acho que sim. No Instagram da Lívia, ou então a Lívia tava muito atacada pra ir no comentário de outro, né? Acho que foi no Instagram dela mesmo. Acho que sim. Aí a Lívia, né, aproveitou pra dar uma alfinetada, porque realmente, depois daquela confusão toda, que a gente até repercutiu bastante aqui no programa, a Pétala ficou muito famosa, assim, né? Pelo menos no universo da internet, ganhou bastante seguidores. Então ela meio que quis dizer, ah, meu amor, então inventa de uma pessoa famosa. Ela botou ali uma artista famosa, Lívia, que é ela. Por favor, Lívia Andrade. Exagerou? Não, acho que ela foi bem. Tu acha que ela foi bem sincera, que acho foi que isso ela foi mesmo? Ela mesma. Ela foi a Lívia, viu? Meu adoro. Deus. Vamos, passa esse daí pra mim, Praguinha. Deixa eu ver o próximo tema que a gente vai falar. Vamos falar sobre o Carlos Alberto da Nóbrega? Ai, gente, o nosso queridão, né, da Praça é Nossa. O nosso grande aí mestre das as quinta-feiras, exato, né, a praça. Ainda segue com Covid. Ele é esposa, Desiree? Ele é esposa. Eles tinham tomado a primeira dose, mas aí foram infectados. Ele que tá com, deixa eu só confirmar aqui pra eu não falar errado, 84 anos. Ela tem 42, é médica, mesmo sendo jovem, mais jovem. Por isso que ela recebeu a vacina, né? Porque ela é médica. E aí, eles continuam internados, mas não tem previsão de alta. Segundo informações, eles estão se recuperando bem, mas ainda não podem ter alta. E o filho do Carlos Alberto, que tem 20 anos, também está infectado, mas assintomático. Mais novo, é? Exatamente. Disse, aí até a quem conversou com ele, João Vitor, 20 anos, foi infectado e está em isolamento em casa, mas assintomático, segundo o pai. E o Carlos Alberto disse que tá bem, o filho, né? Tá bem, sem sintoma nenhum, estou internado desde sábado. Minha garganta que dói muito. Minto. O Carlos Alberto disse, sim, que tá sem sintoma, só que a garganta dói muito. A Renata está ótima, sem dor. Estamos internados no mesmo andar e nos vemos de longe, pela porta do quarto. Isso tem ajudado bastante. Então que bom, né? Desiree tá internado, tá se medicando, tá ali repousando. Olha aí, provavelmente pode ter sido, né, Maguinho? Oh. Pela primeira dose que ele tomou, que a gente já ouviu falar muito, que quem toma a vacina não é que não vai se infectar, mas que pode ser que tenha aí uma... E se tem, já tem algo, coloca pra fora, tem uma coisa que fala assim, né, Desiree? Quando você toma vacina? E, não, não sei, gente, quando você toma vacina, essa? Não, você toma vacina e às vezes você tem, como é que eu posso dizer? É, você tem algum restígio, ai, gente, me ajuda. Vestígios. Vestígios de alguma gripe, alguma coisa, aí você coloca pra fora. Gente, você não me ajuda, né? A medicina sai daqui agora que ela fez no cursinho, eu não sei, eu não tô entendendo, mas tá ótimo. É que eu não sou mas falar. A gente fica feliz, né, Maguinha, que ele tá se recuperando bem, pelo menos tá sem sintomas e tá tendo todos os cuidados e vendo a esposa, pelo menos de longe, que já é um consolo, né? Melhoras, viu, Carlos Alberto? Beijo. Já a gente volta a falar sobre isso e tem nossa brincadeirinha. Uhum. Porque agora você vai conferir o que tem no PB de Prêmios CAP neste domingo. Vamos terminar o mês de fevereiro apostando na sua sorte em mais um sorteio do PB de Prêmios CAP. Domingo tem um carrão e pode ser a sua vez de ganhar. No quarto prêmio tem um Jeep Compass 0 km. Eu falei um Jeep Compass 0 km no quarto prêmio, que pode ser seu. E mais 5 mil no primeiro prêmio, 5 mil no segundo prêmio e mais 5 mil no terceiro prêmio. E nas rodadas da sorte tem 20 prêmios de R$500 cada. PB de Prêmios CAP. Adquira já o seu título com R$10 e contribua também com a Pai Brasil. E boa sorte! 9 da manhã aqui na TV Tambaú, não perde, corre e confere. Ô Maguinha, vamos pro intervalo? Vamos. Porque na volta já começou.